Senhor presidente, considerando que no período compreendido entre os dias 1º e 12 de setembro do corrente mês, o veículo do ano consumiu um total de 532,51 mililitros de óleo diesel, considerando que na noite do dia 4, que aqui até a data foi dia 2 de setembro do último mês, em reunião que contou com a presença de quase todos os membros da diretoria da Arma, inclusive Vossa Senhoria, ficou deliberado que a partir daquela data, somente o sargento Romero ficaria responsável pelo controle de combustível. Deliberação esta que não foi cumprida até o dia 15. A nota hoje é o dia 2, mas até o dia 15 não tinha sido cumprida. Somente quando mesmo veio assumir o bloco de requisição. O meu só passou até a certa dia 15, confirma? E veio assinar somente a requisição de número 002552, autorizando o abastecimento de 39,77 mililitros de óleo diesel. Considerando que o tanque do aludido veículo não comporta mais 50 litros de combustível. Considerando que somente no dia 6 do mês em questão, o mencionado automóvel foi abastecido duas vezes com um total de 89,80 mililitros, sendo esse total fracionado em dois abastecimentos, o primeiro com 30 e outro com 59 litros. Considerando que no período do dia 1º a 12 de setembro, o veículo da ANE não se deslocou para nenhum município do interior do estado, e a prova maior é que o dito veículo foi abastecido sempre no mesmo posto por meio de requisições, cópias anexas, o que prova a sua permanência na cidade de Rio Branco. Considerando que, segundo informações obtidas junto à gerência do Alto Posto do Rio Branco, a respeito da requisição número 001701, do dia 1º/9/2009, na qual consta um abastecimento que o tanque do veículo não comporta, com a quantidade de 157,80 mililitros de óleo diesel, esse combustível, na verdade, trata-se de conversão de uma caixa de óleo com 24 litros de óleo lubrificante, no valor total de R$ 360. Óleo lubrificante esse que não foi destinado ao veículo da AME, posto que na troca de óleo do mencionado veículo, inclusive com a troca do filtro de óleo, o mesmo só comporta 6,5 litros. Com uma observação, até a presente data, as trocas de óleo têm sido feitas quando dá errado realizada periodicamente no veículo. Então, quando se faz a revisão, se troca óleo. Não tem até hoje que comprar óleo diesel, óleo lubrificante para o carro. Considerando que, além do gasto excessivo de diesel ocorrido no período supramencionado, no dia 1º/9/2009 também foi abastecido um veículo de gasolina, sendo que a AME não possui veículo, nenhum automóvel movido a esse combustível. Considerando que no dia 2 também foi abastecido o carro pertencente ao sargento Romeu com 38,9 de gasolina, sendo que tal abastecimento não se justifica, visto que a Arame possui veículo próprio e o mesmo se encontrava disponível na cidade de Rio Branco, logo porque se desconhece qualquer tipo de missão envolvendo o veículo, vê que nesse dia não houve discussão da Arame com nenhum segmento do governo do estado sobre assunto do interesse da categoria ou qualquer outro evento que necessitasse a aquisição do veículo. Considerando que no dia 12/9/2009, segundo a requisição 695, cópia anexa, também foi abastecido outro veículo, sendo tal abastecimento efetivado com 30 litros de gasolina, com requisição assinada por Vossa Senhoria, quando coincidentemente na sequência da requisição 696, foi efetuado outro abastecimento no mesmo dia, com mais 61,4 mililitros, ressaltando que o tanque da caminhonete não comporta mais de 50 litros. Pessoal, vamos só ficar atento para depois não haver dúvida quanto às informações, tá bom? Obrigado. Considerando que, conforme documentos anexos, consta que a AME consumiu no período Supra, somado diesel e gasolina, um total de 611 litros e 42 mililitros de combustível. Do dia 1º ao dia 12, não saiu da cidade de Rio Branco. Tudo isso somente nos primeiros 12 dias do mês de setembro de 2009, salientando que nesse período não foi nenhuma viagem para papai e tal.
E mesmo que tivesse havido algum tipo de viagem, o tanque da caminhonete da AME não comporta 154,8 litros de diesel, como consta na requisição Copianexa número 1701, do dia 1º/9/2009, uma terça-feira. Considerando também que até a presente data o veículo da AME já foi autuado várias vezes, se eu não me engano aí, tem várias, 5 multas de trânsito por excesso de velocidade, e quem paga? O sócio. Toda por excesso de velocidade sem identificação do condutor, fato que tem ocasionado grave prejuízo à AME em razão das multas com valores pecuniários, vez que o órgão de trânsito não anistia multa e muito menos de veículo particular. Considerando ainda que o veículo da AME já foi flagrado sendo conduzido por pessoas que não possuem nenhum vínculo ou nexo com a entidade, tampouco na corporação, as corporações militares estaduais do Acre. Considerando, por fim, que o sargento BM Romeu se dispôs a assumir as funções de motorista, ficando responsável pelo veículo, e ainda de atender as necessidades que a AME já vem atendendo de seu sócio, o veículo, fora de serviço, permanecerá na garagem da AME. Olha, fora de serviço. Permanecerá na garagem da AME. E o telefone para contato com o sargento Romeu, além de ser dado publicidade ao número, o mesmo permanecerá ligado 24 horas. Foi seu compromisso com o pessoal no dia. Ante o exposto, e agora eu quero que o pessoal analise logo se houve acusação aqui ou pré-julgamento, houve uma solicitação. Ante o exposto, ou seja, diante das denúncias que eu recebi como presidente do Conselho Deliberativo, solicito a Vossa Senhoria, no caso o presidente da AME, que efetue a imediata entrega do veículo, juntamente com os equipamentos e documentos obrigatórios, tudo por uma questão de legalidade, justiça e transparência administrativa. Na oportunidade, informo a Vossa Senhoria que a presidência do Conselho Deliberativo solicitará ao Conselho Fiscal da AME providência no sentido de apurar o excessivo gasto de combustível em tão pouco espaço de tempo, posto todo o patrimônio e a arrecadação da AME se tratar de bem coletivo. Pessoal, pergunto. Eu, como presidente do Conselho Fiscal Deliberativo, tomei ou não as providências devidas diante da denúncia que recebi? Ou não era para tomar? Ontem fui solicitado pelo sargento Braga para conversar comigo, me ligou, pois não, pode vir aqui. E ele me questionou, eu não devia ter feito isso. Capitão, o senhor divulgou. Eu digo, não divulguei para ninguém. Quem saiu daqui porque rascunhou na hora com a anuência dos presentes, sargento Ribeiro, Marcos, Romeu e Dávila. Quem rascunhou o documento a pedido. Eu era o presidente, ele estava secretariando, mas isso não é do conselho, isso aqui é da presidência. Rascunhou o documento, eu digo, major, por favor, eu não sei ligar um computador, eu tenho no meu escritório, eu tenho um digitador, eu pago para isso. O coronel Dalzini conhece o meu escritório. O senhor digita isso e traz no pendrive, que eu vou fazer aqui, dar uma verificada, o que tiver que tirar, eu vou tirar, o que tiver que acrescentar, eu acrescento, porque eu vou assinar. Feito isso, foi impresso. Eu digo, senhor, por favor, protocola esses dois documentos. Um, na AME, para ser entregue ao presidente, que foi protocolado, sargento, foi dado recibo por você, Ribeiro. E o outro, um conselho fiscal, que o do conselho fiscal, pessoal, tem o mesmo teor. A diferença, está protocolado aqui, né? A diferença, está aqui, está recebido, olha, pessoal. A diferença é que eu peço nesse documento, que eu acho que dispensa a leitura, porque o teor é o mesmo que eu já li, é que o Conselho apure e encaminhe ao Conselho Deliberativo um relatório. Se constatou ou não constatou as irregularidades. Concorda, Major Jalim? Tá. O sargento Braga, e o senhor divulgou, eu digo, Braga, eu não divulguei. O senhor não devia ter feito isso, o senhor devia ter me chamado para conversar. Eu digo, eu não tenho papo para conversar diante de denúncia, eu tenho que formalizar.